Meu nome é Maristela. Tudo escama de peixe. Ah, é? É. Que tipo de peixe? Esse aqui é o peixinho Paraty. Esse aqui é corvina. Esses aqui é corvina. Ó, esse é a escaminha do peixe Paraty. Todas que o senhor vê no branco, no perolado, é a cor natural, né? E o resto é tudo tingido. Essa aqui é pescada amarela. Essa aqui é tainha, corvina. Tem um processo de limpeza, mais ou menos assim, uns 20 dias. A depois tem que secar a escama sombra. E a depois vai o trabalho de recortar, de modular. Esse aqui, ó. Esse aqui é o peixe miraguaia. Esse aqui é a cor natural com um recorte diferente. Esse aqui também é miraguaia, tingida, né? E com outro recorte. E essas flores, tudo é feito pela senhora? Tudo feito por mim. Essa é a escama de tainha e essas aqui é a escama de corvina. Tem que ter muita boa vontade, tem que ter o capricho, paciência. Tem que ter paciência, sabedoria e muito amor. E daí sai tudo bonito assim. Legal. Joel Nespolo. Essa arte aí é feita de... eu procuro o material que vai ser jogado fora na marcenaria. Daí eu aproveito e faço uma arte dela. Coisa que vai jogar fora eu... É material reciclado. Sim. Quer dizer, reciclado não. Na verdade nem usado. Não se usa. Na verdade vai ser queimado ou jogado no... E esse aqui? Esse é um trabalho de marchetaria. Aqui é a mesma coisa? É, esse é o do... O que você é mais casario, vista de mar, mas também é abstrato, né? E, sim, esse é o abstrato, esse é feito com marchetaria e alumínio escovado, esse daí. É. E aqui? Esse aí é o encontro. Esse aqui é o encontro? Isso. É o encontro da madeira com o alumínio escovado. É um abstrato, nem o senhor falou. E aqui? Aqui seria uma vilazinha com indústrias. E algumas... Você alterna madeira com... Eu jogo um fundo, pintura, né? E aí busco os detalhes em madeira, que é essa que eu te falei que vai ser jogado fora. Em cima eu coloquei um farol, né, desse quadro aí. Isso, isso é uma farol. Aqui. Isso aí é pra cá, é tudo madeira. Ó, esse detalhe aqui que o senhor vê, é a sobra desse material aqui, ó. Aqui, ó, eu cortei aqui, daí fui juntando. O que eu vou fazer com isso aí? Aproveitei e fiz o... Aproveita tudo. Você mora em Joinville? Moro em Joinville. É italiano, né? Eu sou descendente. Inclusive, minha primeira exposição foi na Itália. Foi na Itália onde? Foi na Itália, em Fombio. Fombio, no interior de Milano ali. Quando foi isso? Foi 2013. Quem que veio da Itália? Meu avô? Meu avô, ele veio com o pai dele, né? O meu avô tinha 4 anos de idade. Eles foram no interior de São Paulo, no cultivo de café. Daí eles ficaram sabendo do Paraná, mudaram para o Paraná, onde nasceu minha mãe. E eram artistas também, não? Não. Na família, sabe como é que foi interessante a arte na minha vida? Eu também me emociono de falar isso.
o meu pai, que não era artista, mas ele era um agricultor que fazia porteira, fazia cerca, fazia coxo para tratar de boi, essas coisas, sabe? Isso foi desenvolvendo a minha mente, essa vontade, sabe? Desculpa aí, mas aprendi muito com meu pai. Eu acho que o que eu faço hoje foi aprendido lá atrás com meu pai. Ele fazia para em casa? Ele fazia, tipo assim, tinha que fazer um coxo para tratar o gado, sal, fazer uma porteira. Eu era como se fosse uma sombra do meu pai. E isso virou em arte depois? Hoje, eu acredito que eu faço hoje esses detalhes que eu aprendi com meu pai lá atrás. Ele tinha aquele xó, que é uma enxadinha de cavar. Tudo manual. Tudo manual. Ele tinha aquela arco de pua. Porque não deixava de ser uma arco também. É, uma arco. Eu acho que hoje eu faço essas coisas por causa do meu pai. Exato. E você vive da arte hoje? Sim, eu sou aposentado e vivo da arte. É seria um hobby com um ganhozinho, né? Você tem muitos elementos, inclusive, espirituais, igreja, isso tem a ver um pouco com a tua formação também. Eu sou um ex-alcoólatra. Eu estava indo para a sarjeta, tanto beber. A arte te salvou? Quem me salvou foi Jesus. Jesus Cristo. É, eu estava perdendo a família toda, por causa da bebida, né? E eu tive um encontro com Jesus e parei de beber dentro da minha casa. Eu comecei a beber dos 13 aos 38 anos de idade. 25 anos eu bebi. Aí quando eu parei de... Eu vim morar em Joinville. Eu trabalhei com um artista aqui. E quando eu comecei a trabalhar com ele, ele falava assim para mim: Joel, você me superou as expectativas. Por quê? Eu te dou um trabalho, você desenvolve, porque a arte já está vindo. E você, esse ambiente aqui, na festa italiana, você através do círculo, como é? Sim, através do círculo. É através do círculo. Sim. Eu tenho um amigo no círculo, um advogado, Desde quando você está em Joinville? Eu estou aqui já há uns 26 anos, mas nesses 26 anos eu morei 3 vezes na Itália. Eu não sou um cara bom de grana. Eu estava procurando o melhor para minha família, os filhos, né? E daí, primeira vez eu fui e fiz a cidadania. Na segunda vez eu voltei com meu filho. Vamos arrumar a casa, trabalho, vamos levar a família para lá. Mas não foi, não deu. Minha mulher falou: ah, vou separar muita família, a menina está querendo casar e tal. Daí na terceira vez, um dos meus filhos estava morando lá e nasceu a primeira neta, 2013. Daí nós fomos conhecer a neta e levei minha esposa para conhecer o cara. Você parou no italiano? Eu paro um pouco. Eu trabalhei lá, eu trabalhava muito com brasileiro. Aí eu aprendi o básico, eu sei. Tipo, eu tive que levar uma pessoa para a Suíça. O pastor falou: ó, leva lá o pastor Jordano, a Suíça, o teu italiano dá para quebrar um galho, você leva ele. Eu fui bem, graças a Deus. Então, eu iniciei um trabalho de escrever um livro da minha vida, como que eu era no passado, né? Isso envolve também a história da família? Sim, nós somos em 11 irmãos. 11 irmãos. Todos vivos. Eu não tenho pai, não tenho mãe mais. E o único que, por enquanto, que foi resgatado por Jesus foi eu. Seria o mais estragado da casa. E agora eu comecei a escrever um livro da minha vida. A minha vida antes de ter Deus e depois com Jesus. Legal. Vamos esperar o livro então. Beleza. Legal. Sucesso para você. Obrigado. Eu desejo o melhor para vocês também, que Deus abençoe vocês, tá? E obrigado pela oportunidade. Masqueroto. Ótimo. E vocês aqui estão fazendo campanha para a
Associação do Círculo. Associação do Círculo Italiano. E também aqui nós somos a Escola de Italiano Dante Alighieri. Dante Alighieri. Isso. Você é Desidério, eu sou a Ilda, secretária do Círculo. Ah, pois é, já nos conhecemos, né? Então aqui é campanha para a associação, tanto da Dante Alighieri quanto do Círculo. Aqui para aprender a falar italiano e para fazer parte lá da nossa família do Círculo Italiano. E na festa, pessoal, a gente conseguiu trazer várias pessoas que animam muito as festas. É, artistas daí, locais aqui da região também, né? Então isso daí é um atrativo bem grande e que deixa as pessoas cada vez mais felizes, que é o que a Itália faz, é trazer alegria. A Viveneto foi ressuscitada depois de quantos anos? É, em torno de 12 a 13 anos que ela estava parada, né? No estilo que está. Nós tivemos os jantares da Vinvêneto durante 9 anos, né? Que foi possível fazê-los, porque teve 2 anos por causa da pandemia, a gente não pôde, né? Mas aí agora a gente consegue trazer de volta essa grande festa, né? Esse ano com 4 dias de festa, como era feita antigamente. Também. Tem um pouco de tudo, né? Tem um pouco de tudo. Tem comida, tem dança, tem... E além disso, tem atividades culturais. Atividade cultural, nós temos grupo de dança, dançando também, os grupos, as bandas, né? Que são aqui também da região de Santa Catarina. Nós temos muita gastronomia, assim como a gente tem o X Polenta, esse ano novidade para nós aqui também. Quer dizer, polenta de todas as formas, né? Em todos os gostos. Mas não só polenta? Não, não é só polenta. Okay. Tem macarrão, tem pizza, né? Massas, tem risoto, tem para todos os gostos, né? Polentopeia, que vai estar aqui também esse ano. Como é que ano. É a polentopeia? É uma bicicleta e o pessoal vai pedalando. Tipo vai... Exatamente, exatamente. Tá bom. Vai estar hoje aqui também a polentopeia. Existe esse grupo? 25 anos! E aonde o senhor está pra gente seguir o senhor? 25 anos! 25 anos existe a polentopeia! É sempre o mesmo pessoal? Não, já morreu, essa semana até morreu uma das nossas integrantes, mas a gente está aqui até por ela, porque ela era a alma da polentopeia! Quantas pessoas são?
são 33 pessoas. Vocês giram por aí tudo pro vale, não? Todos os lugares que pedem pra gente ir, a gente vai. Onde tem festa... Onde que nos convidam pra ir, a gente vai. É sem fim lucrativo. Nós participamos de festas, de eventos, sem fim lucrativo. Não cobra nada. O prefeito que quiser leva nós. Não cobramos nada. Não paga nada. Onde que quiser pagar o frete, alguma coisa, nós temos incentivo da nossa prefeitura, de Ascura, nosso prefeito. Vocês são da Ascura. De Ascura, Santa Catarina. Nosso prefeito, Arão Josino, dá muito incentivo muito pra gente. Muito incentivo pra cultura. Tá de parabéns, nosso prefeito. Por isso que nós estamos aqui. Tá legal. E quem quiser contratar gente para desfilar no município, uma entidade. Para qualquer parte. Nós estamos indo para qualquer lugar. Nós estamos indo. E me diga uma coisa: cada giro é uma polenta. Sim, cada giro. Hoje à tarde vai ter mais uma. Hoje 19 horas, 18 horas, eu vou fazer mais um desfile, vai ter mais uma polenta. Aí. Mas vocês, quando vêm girar, já estão com a polenta cozida? Não, nós fizemos na hora. Ali, não, é, tem que ali. Tem que filmar. Tem que filmar. 25 anos. 25 anos de polenteiro. Esse é o polenteiro oficial. Nosso polenteiro você, oficial. Você que é o polenteiro oficial? É oficial. Então conta esse segredo aí. Por que que cada giro é uma polenta? Mas não dá tempo? Não precisa pelo menos uma horeta. 45 minutos. 45 minutos, ela está pronta. E ali, pai? Lá é pronta. Como é que tem? Tem fogo ali embaixo? Tem. Tem um gás ali embaixo. Com gás. Com gás. Quantas polentas você já fez? Oh, fiz mais ou menos umas 40 aqui. Aqui. Não, aqui, nessa festa. Não, nessa festa aqui fiz uma, por enquanto. Tá, mas eu digo toda a história do grupo. Mais ou menos umas 40 fiz, né? 40 polenta? É, mais ou menos. Eu não contei, mas umas 40 fiz, né? E é polenta tradicional? Tradicional, que nem faço em casa. Pode ver aqui. Olha, olha. Tá, fica cozidinha. Um cascão ali. Cascão, cozidinha. Depois do cascão, vamos aproveitar. É. Sempre agora, para fazer a polenta é bom. A minha falecida mãe, ela fazia na corrente. Aham. Antigamente era na corrente. Na corrente. Era mais difícil de mexer, olha ali uma polentinha para você. Serve para ele. Ah, mas... Oh, é o garfo. Grazie, dopo. É o garfo. Dopo. Adesso sto lavorando. Legal. Muito obrigado. Seu nome é? Ambrosio Cavalieri. Tamanini? Cavalieri. É, não sou cavalo, Cavalieri. Cavalieri, legal. Obrigado.